muito a ver com cada um de vocês no quesito coragem, determinação e sucesso. Um homem que sempre mereceu toda a nossa admiração, e olha que eu mesmo aqui voltei no tempo várias vezes para poder rever os seus jogos, os seus lances, que coisa extraordinária. Ah, por isso eu resolvi convidá-lo para vir aqui comigo hoje. Rivelino. Primeiro, prazer enorme estar com vocês aqui, realmente todo mundo guerreiro, realmente uma coisa fantástica, e eu já disputei três Copas, realmente três Copas do Mundo, e uma que foi especial na minha vida, que foi 70, que marcou uma seleção que até hoje é considerada a maior seleção de todos os tempos. Maravilha, né? Parece nem que eu estou do lado dele, parece que é um sonho, será que é holográfico, né? Pode ser que ele não esteja aqui. Pode ser que eu esteja enganando vocês, não sei. Mas parece que é ele que está aqui. E quantos gols você fez em toda a sua carreira, Rivelino? Ah, na minha carreira eu não sei, porque eu era um meia, né, um jogador, mas sempre, graças a Deus, eu fiz gol. Em termos de Copa, que você vê, joguei com uma função mais ofensiva, em 70 eu fiz 3 e em 74 eu fiz mais 3. Em 78 foi minha última Copa, infelizmente, uma contusão me impediu de jogar minha última Copa, me preparei para jogar aquela Copa e não tive condições, mas eu fiz 6 gols. Em Copas do Mundo. 6 milhões de gols. Tá. Porque cada gol dele valia 1 milhão. É uma coisa de louco, porque é realmente sensacional. Eu queria muito rever esses lances. Vamos rever um pouco desses lances, Rivelino? O que você acha, Riva? É legal, né? Voltar faz tanto tempo, né? Sempre rever bom. Gol sempre é bonito você ver, né? Ainda mais gol do Rivelino, né? Vamos rever? O que vocês acham? Vamos rever! Vamos ver o Riva em ação. Vem pra cá, Riva!